Agora respira fundo. Fecha os olhos. O que você vê quando dorme? Coisas assustadoras. Por favor, me conta toda a história novamente. A gente estava lá, o caminhão parou e aí todo mundo sumiu. Eles foram assassinados, enterrados. Eles fugiram com o culto ou... Será que foram sequestrados? A única coisa que eu sei é que esses três sabem de alguma coisa. A minha irmã estava naquele grupo que sumiu. Tchau. Tchau. Eu tô tentando descobrir o que aconteceu. O caso está encerrado. É? Eles encontraram Aida? Já sentiu que algo era real pra você, mas não pros outros? Quando minha irmã desapareceu. Pesadelos, eu tinha pesadelos. Eles eram reais? Eles eram reais pra mim. Vou te contar um segredo. A culpa foi toda dela. O que é? Um dia que eu vou morrer. Está voltando, né? Tem esse mapa com uma ilha. A gente devia ir. Não vou deixar você ir. Acho que está procurando um significado que não existe. Então tá dizendo que o desaparecimento deles não é real? Não. É muito real. Eu vi eles. No escuro.